Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou dar algumas dicas para quem quer ler mais ou para quem ainda não tem o hábito da leitura. Claro que cada um tem o seu jeito. Você precisa testar e ver o que realmente funciona com você. Esse não é um manual, uma receita de bolo que vai funcionar ao pé da letra com todo mundo. Afinal de contas, todos somos diferentes. A primeira dica é: descubra o seu horário. Com certeza você tem uma parte do dia que gosta mais, que rende mais. Por isso é mais fácil deixar a leitura para esse período. Senão, a sua leitura também não vai render. A segunda dica é: carregue um livro com você. Vira e mexe, você está parado em algum lugar. Muitas pessoas usam o consultório médico, dentro do ônibus ou o horário de almoço para ler. E quando você menos espera, você já está dentro da leitura e não quer mais largar o livro. Uma dica que eu acho bem importante, que eu só aprendi na prática durante a adolescência, é não procurar cada palavra no dicionário. Isso vale para os livros clássicos, os enredos antigos, como os livros de Machado de Assis, José de Alencar e vários outros autores. Muitas vezes o significado exato daquela palavra não vai fazer muita diferença, já que você está seguindo uma linha de raciocínio naquela história. Mas se você sentir a necessidade de saber o que determinada palavra quer dizer, então vale a pena procurar a definição. Por fim, ajude a sua imaginação. Quando o autor descreve as feições do personagem, eu fico imaginando como ele seria pessoalmente. Muitas vezes eu tento colocar algum ator que poderia se encaixar no papel caso a história virasse filme. Seguindo essa linha de raciocínio, muitas vezes eu prefiro ler o livro antes de assistir ao filme, devido aos detalhes que são deixados de lado quando eles são adaptados. Mas se a história já tem um filme, procure imagens do personagem na internet. Isso com certeza vai te ajudar a viajar na história. Como eu disse no começo, essas dicas não fazem parte de um manual. Você precisa descobrir o que pode dar certo no seu dia a dia e aí colocar em prática. O que não vale é desistir de ler por achar que não vai conseguir. Persista! Eu garanto que você não vai se arrepender. Espero que vocês tenham gostado dessas dicas e no blog tem mais algumas para te ajudar. Todos os links estão aqui embaixo na descrição. Espero vocês no próximo vídeo. Até lá!